me trouxe essa situação ao povo brasileiro. Nós queremos sim buscar aí, dar uma de Caxias, né? Pacificar o Brasil, acabar com essa história de branco e negro. Somos iguais. Eu não vou ser branco nunca, nem eu vou ser negro nunca. Concorda? Exatamente. A gente não vai, pô. Vamos ser felizes, pô. Quem diz que eu sou mais feliz do que ele? Ou ele é mais do que eu? Tem a nossa vida, poxa. Tem a sua família, eu tenho a minha família. E vamos levando a vida, tá? Buscamos evoluir, sim. Ele buscou evoluir, eu também. Nós dois viemos do meio militar. E olha só, Wélio, coincidência, né? Você é subtenente do Exército. Sim. Você sabe por que eu não sou suboficial da Aeronáutica? Porque no concurso de 71 eu não passei na escola especialista em Guaratinguetá. Senão seria teu colega da reserva, senativo, seria teu colega hoje em dia. Mas quis o destino então que cada um seguir seu caminho e viesse nos encontrar hoje em dia. Queremos um Brasil livre deste preconceito branco e negro, homo e hétero. Alguém sabe se eu sou gay? Poxa, e se for, qual é o problema? Não podemos admitir, é que nas escolas, né, você leva aquela cartilha. Tá? É só isso, mais nada. Vamos ser felizes. Tá? Defesa da mulher, duvido quem defenda mais a mulher do que eu dentro do parlamento com projetos realmente sérios para punir quem faz maldade com mulher, como por exemplo a cassação química, entre outros. Mas tudo bem, encerrando, um apelo final a todos vocês. De hoje para amanhã, vamos empenhar, vamos votar, quem está em casa não está ganho, vamos votar, às vezes é um sacrifício, anda um pouco mais, vamos votar. Vamos no caminho, hoje à noite ainda, né? Via WhatsApp, mídias sociais, buscar mais um voto para nós, vamos convencer quem votou outro candidato a votar em nós e vamos ter a certeza, né, que nós, ao fazermos o trabalho bem feito, podemos sim ser vitoriosos amanhã e todo o Brasil realmente sonhar com dias melhores, ok? Meu muito obrigado a todos. Fique com Deus. Vamos à vitória com muita humildade e com muito trabalho. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Valeu, pessoal.